Fala galera, beleza? Um ano se passou aí, eu tô trazendo mais uma modificação zona. Pra quem não conhece, ó, Jader Vlog, se inscreve aí no canal. Quase 200 mil inscritos, ajuda a gente a atingir essa próxima meta, fechou? Pra quem não conhece ainda meu som, eu vou mostrar pra vocês. Porém aí hoje é um vídeo de despedida. Pra quem não sabe, ó, esse é meu som. Tem aí a usininha de 160, uma banda aqui de 1600 RMS, outra 8000, bem novinha, e aquela ali de 800. Sequenciador Expert, PX2, central de LED, barramento de cobre que eu fiz aqui, ó, lá no meu primeiro som. E ali na caçamba eu tenho dois tornados 5600, né, dois médios e dois drivers de titânio, que substitui o uso de Twitter, né, então só são dois. E é o seguinte, amanhã o som vai embora, então vou estar gravando esse vídeo aqui porque eu vou tirar tudo do carro hoje, que amanhã o pai do rapaz vai estar vindo levar lá. Esse som aqui vai uns 400 km aqui da minha cidade de Valinhos, né? Então vamos agilizar esse processo de desmontagem. Só vou fazer uma desmontagem parcial porque o comprador ele tem uma Saveiro G7, então provavelmente não. Ele vai montar esse som numa Saveiro, então é totalmente plug and play. Tira da minha, coloca na dele, beleza? Se você não viu esse som tocando, ó, confere no primeiro link da descrição aí, que vai ser o vídeo que eu apresentei ele há quase um ano exatamente. Fechou? Então bora lá, vamos desmontar esse som aí. Mas lembrando, eu tô desmontando porque vem um projetão novo, né? A Saveiro aqui ela tá à venda, para quem tiver interesse, corre lá no meu Instagram, ó, Jader Vlog vai estar passando aqui, para vocês terem mais informações do carro. Fechou? Vendendo a Saveiro aí vem um carro novo, projeto novo, tanto de carro quanto de som. Então fortalece nós lá na divulgação do flyer do carro. Demorou? Cê é louco, filho. Foi mais de meia hora só na caçamba, mano. Os bagulho é pesado, hein? Aqui, ó. O gravizão. Esse tornadão. Tenho esse costume de guardar tudo que eu compro. Ó, as caixas originais dos 5600 aqui, ó. Caixa da banda. Lá em cima da minha casa lá tem as caixas dos outros módulos. Caixa das baterias. As baterias. Caixa do médio aqui, ó. Vou mostrar. Os médios. Ficou escondido aqui, mas... Essa cornetinha cromada que eu fiz. Deu um trampo do caramba, né? E é isso aí. Vamos partir agora a partir de dentro dos módulos. Eu combinei com ele de não desmontar os componentes, porque ele ia montar de novo, né, por ser uma Saveiro. Nisso daí raspa, danifica, então eu falei, ó, vou te mandar o painel montado. Você apenas puxa a fiação para trás e liga nas baterias. Agora vamos lá, vamos arrancar que tem mais uma horinha ali agora. E a caçambona, né, agora ficou limpinha novamente. Agora o carro sobe mais, fica um pouquinho mais confortável para andar. Agora eu vou dar um trato tudo aqui, ó. Final de semana eu vou lavar ela para deixar nos trinques pro próximo dono aí. Pra quem não sabe, ela é vitrificada, então lavou, tá zero novamente. Fechou? 2000 anos depois. Mano, acho que já faz umas 4 horas que eu tô desmontando. Consegui remover tudo do carro agora. Cê é louco, tô acabado, ó. Pra vocês terem uma noção, ó. 1h50 da manhã. Consegui arrancar o painel. Tudinho aqui, né? Deixa eu dar. Consegui arrancar o painel, ó. Tudinho aqui. Olha o que dá trabalho aqui. Fio, cara. Esses fios industriais faz economizar bastante. Porém o bagulho é duro, velho. Mas dá um trabalho. Minha coluna tá arregaçada, filho. Essa virinha tá depenada, ó. Quase original. Agora é só tirar essas travas aí que fixa, ó. Fixava, né, no painel de módulos. E voltar as molduras laterais. É isso aí. Bora finalizar aqui. Que ainda tem um trampinho ali dentro do carro. Deixar ele em condições de uso, né? Porque amanhã eu vou trabalhar com ela. Então os fios tem que estar tudo bem isoladinho, sem energia o que tiver. E o que não tiver organizado. Fechou? Mostro pra vocês mais amanhã que vai estar um pouquinho mais caro. E a hora que for entregar o som. Fechou? Pra vocês é o mesmo vídeo aí. Tamo junto.
É isso aí, galera. O rapaz acabou de passar aqui, levou o som. Como foi muito corrido, eu não consegui gravar para vocês, ó. Inclusive eu não quis nem levar a caixa. Levou do jeitinho que tava aí, que nem eu mostrei para vocês, beleza? Então, infelizmente aí não consegui, mas felicidades aí pro novo dono. Tô sabendo que ele já tá instalando. Acho que amanhã, no caso é sexta-feira aqui pra mim, dia 31 de janeiro. Acredito que ele vai estar concluindo ou quase. Fechou? Queria convidar vocês aí para participar do novo projetinho que vai sair a partir do próximo vídeo, fechou? Esse vídeo vai ficando por aqui porque eu não consegui gravar o conteúdo, mas já providenciei outros conteúdos para vocês, que inclusive eu vou mostrar um pouquinho adiantado. Vocês estão vendo aqui, ó, é uma caixinha Bob. Ali a gente tem um acrílico, ó. Tá vendo? Eu não vou mostrar muito em detalhes porque é um vídeo que já está gravado, vai ser o próximo. Provavelmente vai sair no sábado lá para meio-dia. Então já deixa o like aí para ajudar nesse vídeo aqui. E se inscreve no canal para receber notificação dos vídeos da Caixa Bob. Serão vários, fechou? Tamo junto.